Fecha os olhos. Fecha os olhos. E traga a consciência do seu jeitinho, sem significado, sem erros ou acertos. A tua mente inconsciente sabe como fazer o processo. Traga a consciência aquilo que você quer. Traga clareza do que te impede de realizar esse sonho. E você pode perguntar: o que me impede? E silencie em ponto zero. O que você ganha? O que você ganha se você der um passo para frente e se aproximar mais desse sonho? O que você vai ganhar? Aplausos? Sorrisos? Como você vai se sentir? O que o mundo vai falar de você? O que você perde permanecendo onde você está? Quantas coisas você está perdendo? Quantas coisas você está perdendo? Quantas coisas você deixa de ganhar continuando onde você está? Mas se você der um passo para frente e se aproximar ainda mais desse sonho, quem você se torna? O que o mundo vai falar de você? Veja na tua frente as pessoas que você ama. Ouça o que você desejou ouvir uma vida inteira. Define uma imagem, a imagem que simboliza a vida dos teus sonhos. Se você puder escolher uma imagem, uma forma, um protótipo, um projeto, um 3D, um holograma do teu sonho. Qual a imagem que representa o teu sonho materializado? Qual a imagem? A imagem que significa que você conquistou, que você conseguiu. E o que você está sentindo? Qual é o sentimento em relação a isso? Se permita sentir. Pergunta para você, falando com autoridade, com as tuas células: o que eu estou sentindo de verdade? Traga o sentimento de merecimento. Eu mereço. Eu estou pronto. Eu posso, eu consigo, eu sou a mudança. E veja a imagem da mudança, a imagem do teu eu ideal. Isso, a imagem do teu sonho realizado. E nesse momento, vibrando todas as tuas células, acima de 500 Hz, dando forma à matriz divina dos teus sonhos, o éter, a substância amorfa. Trazendo o sentimento de alegria, de amor, colapsando a função de onda. É como se duas ondas do universo chocassem. A onda do teu sonho. A onda do universo dizendo sim, sim, isso é real. Essas ondas geram a onda da abundância, da prosperidade, da gratidão, criando uma terceira onda. A onda da frequência vibracional. Qual é o sentimento que você escolhe sentir a partir de agora? O sentimento ancorado com o poder da tua palavra, o teu decreto de ordem, eu sou. Qual é o teu eu sou? Eu sou. Eu sou o poder. Eu sou tudo. Eu sou o sucesso. Eu sou rico. E quando você diz eu sou, o teu eu sou ancora com uma imagem. Eu sou o melhor do mundo naquilo que eu faço. Diga pra você qual é o teu eu sou. Dê um sorriso interior, comunicando às tuas células quem você é de verdade. Você pode não estar
Mas você é. E você solta. Você solta com um sentimento de gratidão pelo já ocorrido. É como se você deixasse ir. Agradecendo. Como se você falasse: Criador, obrigada. Obrigada. Obrigada pelo quê? Agradeça por quem você é, pelo que você tem, pelo ser, pelo ter, por tudo que você está fazendo para tornar esses sonhos realidades. E o que você está fazendo? Você investiu o teu tempo, o teu dinheiro nesse treinamento. Isso são ações que te aproximam da vida dos teus sonhos. Então diga para as suas células: yes, é isso. Você investiu a noite de hoje para estar aqui, porque você sabia que essa técnica e esse curso te ajudariam a chegar mais próximo da vida que você tanto sonha e merece. E quando você deixa ir, você comunica ao universo inteiro que você já é. Você já é. Você está no ser. Deixar ir é viver como se fosse realidade, é agir como se fosse realidade. Deixar ir é agradecer pelo já ocorrido. É agradecer por já ser realidade. Então, se afaste do teu sonho. Se afaste e veja ele diminuindo, se afastando de você. E você se afasta mais ainda. E quanto mais você se afasta, aquele sentimento que era angustiante e até desesperador, e muitas vezes um sentimento de que eu não vou conseguir, um sentimento de fracasso, de impotência, quanto mais você se afasta, um sentimento de vitória, um sentimento de gritar pro mundo: eu sou. Então grite o teu eu sou e traga consciência. O que você quer? Qual a imagem do teu sonho? Qual a imagem do teu sonho? Envolva essa imagem numa moldura violeta. A foto do teu sonho numa moldura violeta. Isso. E dê uma legenda a essa imagem. A clareza do que você quer com a moldura. A moldura que representa a imagem do teu sonho. Isso. Traga. Traga o sentimento. O que você está sentindo ao olhar para esse porta-retrato, estampando e decorando a tua casa, o teu quarto, o teu escritório, com o troféu do teu sonho realizado? Como você se sente? Como você se sente contando para o mundo o que essa foto significa? Traga o sentimento, busque a sensação, traga o sentimento de otimismo, o sentimento de vencedor, o sentimento de realidade, de pertencimento, de apreciação, o sentimento de merecimento. Diga para você: eu mereço. E quando você diz eu mereço, você visualiza a vida dos sonhos como uma imagem em movimento. O sentimento de confiança. Confiança é o contrário da falta de coragem. E quando você diz eu sou confiança, ergue a cabeça, estufa o peito e olha para a vida dos teus sonhos de cima para baixo, como um vencedor, como um gigante. Deixa as tuas células vibrarem. Vibrarem no comando. Eu estou pronto. Eu estou pronto. E quando você diz eu estou pronto, o que você sente? Quando você diz eu mereço. Repete: eu mereço. Eu mereço. Eu sou merecedor. Eu mereço. Cada vez que você repete eu mereço, você vai quebrando as resistências da mente que a algum nível acha que você não é merecedor. Eu mereço. Eu mereço. Aumenta o teu sorriso, teu tom de voz, tua convicção, aumenta o teu tamanho. Eu mereço isso. E traga
as ações? Quais são os comportamentos, as atitudes necessárias para que você possa experienciar e viver a vida dos teus sonhos? Traga o que você está fazendo, as mudanças que já ocorreram, aquilo que você decreta, aquilo que você determina mudar a partir de agora. Quais são os teus novos hábitos, os teus novos comportamentos, as tuas ações que te aproximam da vida dos sonhos? Traga clareza do que não te pertence mais. Comportamentos e atitudes que te afastam da vida dos sonhos. O que você decide agora? Deixar ir. Não pertence mais à tua nova vida. Em silêncio, em ponto zero, por alguns minutos. Veja a imagem da vida dos teus sonhos. E coloca a imagem em movimento, como se fosse o filme da tua vida. Nesse momento, a mente consciente sabe o que quer. A mente inconsciente, o sentimento, a sensação da vitória, o sentimento de otimismo, o sentimento de merecimento. A mente superior, a mente crística, o eu sou, o todo, a mente cósmica, recebe as ações de tudo que você está fazendo para que o teu sonho se torne realidade. E nesse momento, as três mentes estão funcionando. Isso. E você sente o alinhamento entre céu, você e terra. De volta à casa do Pai, a unicidade, de volta ao todo, o alinhamento entre você, o teu corpo e o universo. Você, o teu sonho e o universo em total alinhamento. Mente consciente, inconsciente e mente cósmica alinhadas. O universo, você e a Terra em alinhamento total. Pensamento, sentimento e comportamento alinhados. Isso. O ser, o ter e o fazer alinhados com o propósito da sua nova vida. E você sente a sensação de tranquilidade, de paz que nunca antes você experienciou. O sentimento de harmonia. O sentimento da unicidade, tranquilidade, paz, sabedoria, harmonia, em equilíbrio com todas as coisas do céu e da terra. Em equilíbrio com todas as coisas do céu e da terra, harmonizando todas as situações de conflito, de não entendimento, de problemas, de brigas, de conflitos. E você vai vendo todas as cenas em harmonia, consertando toda a tua vida. E nesse momento, luzes, microluzes douradas, energia taquiônica vindo lá do céu, como uma chuva de neve, uma grande nevasca. Imagine esses flocos de neve vindo lá do céu, descendo em tua direção lentamente. Esses flocos são partículas, microluzes, partículas de fótons, luz taquiônica, a energia cósmica do universo,
vai. Ela vai imantando você, descendo em todas as partes do teu corpo. É como se você erguesse a cabeça, abrisse os braços e sentisse toda essa energia curando cada célula, cada emoção negativa, cada conflito. E você vai se harmonizando com todas as coisas do céu e da terra. E você vai imantando em você. Enquanto você vai sentindo essa energia absorvendo o teu corpo, imantando suas células e teu corpo, você dá a ordem, o decreto de ordem, o comando de ordem. Qual é o teu eu sou? Eu sou vitória. Eu sou paz. Eu sou harmonia. Eu sou o amor. Eu sou o melhor do mundo naquilo que eu faço. Eu sou o vencedor. Eu sou a cura. Qual é o teu eu sou? Ponto zero. Uma contagem de 3 a 1. 3. Preparando para voltar. 2. Um sentimento de unicidade. Um sentimento de calma, tranquilidade. Um sentimento de sabedoria, de entendimento, de equilíbrio nunca antes sentido. Eu sou o equilíbrio. Eu sou tranquilidade. Eu sou paz. Eu sou fé. Isso. 1. Pode voltar. Yes.